Jogando off-stream, tomei ban, tamo aí. Look at the top of his head. Quem quiser acessar aí o site da Redragon, cupom 20%, o meu cupom. Quem quiser acessar o cupom da Redragon aqui, PIMP20OFF. Eles lançaram a linha Lunar, Luar, com vários equipamentos em cor branca. E é isso aí, eu vou jogar focado, tryhard aqui. Eu sou Dom Prejo aí pros Challenger Raeludos do Brasil, Darley. É interessante observar aqui, rapaziada, que eu tô jogando contra uma Yumi, um EZ, um TF e um Rammus. Geralmente nas runas eu jogo com MR, mas nesse jogo oficial, vou jogar somente com MR. É, eu botei as runas aí, o Deus consegue pegar aí, não sei. Eu tô jogando com MR aqui, vou itemizar pra MR, eu vou usar a bota de MR, fazer uma Rex Drinker. E o interessante notar aqui que uma das melhores opções pra eu jogar é o mid e o top, além de aproveitar bastante a pressão que com certeza eu vou ter no mid pra invadir o Rammus e zaralhar ele. No que vamos, eu vou tentar tracar o Rammus o tempo todo, achar onde ele vai startar na jungle. Dale, a gente também consegue dar um late invade aqui, acho que faz uma baguncinha. Sim, tô jogando off-stream, posso me dar o luxo de dar uma call, de invade. Eu sou da leste, cheguei, mas tô saindo fora. Dale. Show de bola, nice start. O Ranger já tem 2 kills, esse jogo eu vou jogar full topside. Startando blue, indo pro top 5 pra aproveitar. Eu vou comprar uma pink já, pra ter o controle da minha jungle botside, enquanto eu arregaço o Rammus na jungle dele botside. Pra eles... Bom, daquela ward que eu botei já, dessa pink early game, é que consigo givar completamente a minha jungle aqui do botside, ficar full top sem nenhum problema. O Gragas já tá no top, o bot dele está minha. A gente sabe que ele startou red, com certeza. Eu não anotei as summoners da galera ali, que eles gastaram flash e heal. Fazendo a jungle bem rápido, eu vou invadir com meu smite, não vou smitear esse campo. Aí, ele deu a cara ali agora. Ele tá botside 100%. Correr pro meu bot side ali. Very close. Pegar esse meliante aqui. Ih, deu ruim. Cara, isso deu um ruim que não era pra ter dado não, viu, rapaziada? Bom, tá de boa. Eu acredito que eu ainda consiga cobrar aqui no bot. Matei o EZ, aí ficou muito boa no bot. Pô, minha caixa tem flash, a wave tá boa pra eles lá, eu vou manter a pressão no top. Uma dica que eu dou pra vocês aí, mano, é sempre cancelar o auto-ataque na hora de ir pra cima. E daí, alto Q. Opa. Uma ação vale mais que mil palavras. Close. Trolei. Eu fui meio deep. Eu vi que o Rengar tava nível 5, mas mesmo assim eu continuei. Vou direto pro Aronguejo. Vou pegar esse Aronguejo e invadir com a pressão do vídeo. Maravilha. Puxa essa wave rápido pra eles perderem minion. Tá nível 4. Ele tá bem atrás em XP, rapaziada. Tamo fazendo um ótimo trabalho aqui. Dá o blue pro meu mid aqui pegar pressão. Eu, especialmente, não sou muito fã de dar blue, principalmente em solo Q. Mas é isso aí, a Sandra tá me ajudando, me dando follow-up. O ruim do, de eu fazer o Arauto agora é que TF tem ult, ele pode responder indo bot com o Rammus, eu não sei. O bom é que eu tô bem na frente do Rammus. Tá culto. Dá pra só ele bater na torre e a gente levar depois. Sempre jogando em torno dos objetivos, rapaziada. O Rammus tá meio perdidinho. Quando eu pulo no cara, ó, vou dar um exemplo aqui no minion. Eu sempre gosto de dar E, alto, cancela o Q. E no terceiro Q, que é o que levanta, eu dou outro Q.
Bom, já vou indo pra MR que eu falei. Como meu bot tá ganhando, eu prefiro sempre jogar com meu bot, liberar a torre do bot pra eles rodarem o mapa. Aí ele foi juvenil. Está aqui o terceiro Q e dali. A gente leva outra torre aqui, viu? E eu sou um Xinzhao que cancela o auto-ataque. Mas já vai ter drag em um minuto. Vou itemizar mais MR aqui. Como eu disse, eles têm Gragas, Ano, TF. O jogo dos caras é full dano mágico, então tá safe. Eu acho que o bot tem que ir mid, vai ter dragão em um minuto. Eu vou cleanar minha jungle do top. O ideal é não fazer muita coisa até nascer o nosso dragão, que é o objetivo. Ó, vamos estar trolando. Aqui. Dá pra gente acertar o drag, resetar e ir pro top. Jogando jungle, rapaziada, sempre tem uma pinkzinha. Agora não tem porque meu bot ficar mid, já que a gente levou o drag. A gente tá jogando sem TP também, é meio complicado com TF. As barricadas caíram. É só eu ir reto top junto com meu bot e bater na torre que a gente leva. Cara, não era pra gente ter perdido o mid e era pra sair da ter subido com a gente. Bom, agora eles gastaram tudo, eu acho que ainda dá pra forçar isso aqui de repente. Ó. Vou fazer mais MR agora. Na real que eu vou fazer meu Electric Force. Ali foi uma erro de execução. A gente sabia que tu ia filtar. Talvez a gente não devia ter batido tanto na torre, tá ligado? Explicando melhor o nosso erro. Mas foi muito estranho, eles responderam bem levando o mid. Agora a gente tem dragão. Tem que puxar mid, tirar visão, puxar mid e forçar o varal. Cara. Maravilha. Cara, a real é que eu não vou pra Triforce não, eu vou pro Cutelo loiro. Trolei, mas tudo bem. E o Ramos tá perdido. Nosso Rengar tá brigando o bot ali, isso é muito bom. Vai chamar a atenção dos caras. Com certeza eles vão lá. Mas é meio óbvio que a gente tá, tipo, no Baron. O ideal agora é um 3-1. O Rengar devia ir bot. Ele tá trolando. Tirar a visão deles. Vou ter que flechar. Trolei. Foi full my bad. Mas deu bom no final das contas. Nossa, o Rengar tá mandando bem no PvE ali. Eu não podia ir, tipo, muito seco porque eu não tinha ajuda. Mas tá bom, foi worth. Mas, rapaziada. Gosto sempre de dar o E nos minions pra bater na torre, antes de bater na torre pra ganhar um bônus de attack speed. E é isso aí. Vamos ver quantos pontos eu vou ganhar. Isso aqui é meio óbvio. Tomar cuidado na hora de irritar a torre. Tomar cuidado pra gente não morrer. Jogar pingando já faz uma puta de uma diferença no lover. Principalmente na jungle. Seu time consegue ter mais informação e saber o que você quer fazer, né? Cara, eles não vão dar B, eu vou direto pro GG. Tamo bem na frente. É isso aí, rapaziada. GGzada. É isso aí, já deixa o like. Utilize o cupom na Redragon. Valeu. Eu tomei do biceps. Bora, caralho. Você quer ver essa porra? Insano.